Oi pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Beatriz, esse é o segundo vídeo e já deixe seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Aperta no sininho das notificações para ficar por dentro de todos os vídeos novos. Hoje eu vou fazer uma slime que tá na moda e eu não quero ficar longe da moda, né? Então eu vou ensinar pra vocês. Ela é sem cola, sem ativador, sem espuma de barbear. Ela é totalmente com chiclete. Aqui na minha cidade é 25 centavos. No mercadinho que eu compro. Eu espero que vocês gostem. Então vem comigo. A maioria das pessoas falam vem comigo, né? Eu quero... Aqui, ó, põe os recipientes. Agora você tira os chicletes e começa a amassar. Tem que ser com... Você tá vendo um canal no YouTube. Você tem que mexer até ele fica esticando bem. Isso é o processo que sua boca faz, né? Só que eu tô fazendo com as mãos. Você tá melecando tudo. Isso de uva. Sim. Olha, tá começando. Você não precisa gastar muito dinheiro. Ah, que legal. Aqui já estica bem, olha. Vou mexer mais um pouco. Olha aqui, que